Olha só, estão cheirando. Meu medo é eles fazer xixi. Será que eles vão fazer xixi no sofá? Vão batizar? Hein? Ah, meu Deus, ela deu uma cabeçada na câmera. Bastião, o que é isso? Tá com ciúme? Não fica assim, não. Mas vamos à questão do vídeo, que hoje é um vlog. Eu vou falar sobre meu namoro. Pois é, gente, estou namorando e a pessoa em questão está aqui no apartamento. Tô até um pouco de vergonha de gravar esse vídeo, porque ele tá escutando tudo que eu tô falando. E ele também tá trabalhando, porque ele tá trabalhando em home office aqui do apartamento. E eu vou ali incomodar um pouquinho só. Posso entrar aqui, Marcelo? Tadinho, ele tá com vergonha, gente. Eu não vou mostrar ele ainda, porque eu acho que ele tá... Quer que eu te mostre? Não, né? Ainda não. Ele tá trabalhando aqui do cursinho de game. Mas está sabendo, está ciente que estou contando pra vocês que a gente tá namorando. Olha. Né? E aqui a gente tem um contrato de namoro. Tá, vou deixar trabalhar, desculpa. Tchau. Tchau. Ai, que vergonha, gente. Estou morrendo de vergonha. Mas não era novidade pra ninguém, eu já tinha falado sobre o namoro nas outras redes sociais. Eu ainda não tinha falado aqui no YouTube, porque aqui no YouTube parece que tudo tem uma dimensão muito maior do que nas outras. Parece também que o pessoal julga mais aqui no YouTube. Mas aqui é um reality show da minha vida, eu mostro tudo que eu tô fazendo e não podia ser diferente com, nesse caso, né, que eu tô namorando com uma pessoa... Ui! Que me faz muito bem. Desculpa, gente, o gato mordeu meu pé. Né, meu amor? Né? Você gosta dele? Você gosta dele? Você gosta dele, Yumi? Você gosta dele? Tô namorando há algum tempinho já. Só que, como vocês sabem, né? Ai, eu não sei nem como falar isso, porque eu demorei pra postar aqui no canal tudo sobre minha vida amorosa pra vocês. Quando eu postei lá sobre o meu término, já tinha acontecido algum tempo, alguns meses, até eu conseguir postar aqui no canal, e agora eu namoro de novo, né? Só que o namoro foi uma coisa bem rápida. Não vou falar nesse vídeo, porque vai ter o vídeo de como a gente se conheceu, que foi uma história bem bacana. Espero que a gente grave esse vídeo juntos, né? Até quando ele se sentir confortável pra mostrar ele pra vocês. Uma coisa eu digo, a gente se conheceu num dia, uma semana depois, a gente tava namorando. Então foi algo mega rápido e muito especial pra mim, sou muito feliz. Obrigada. E ao contrário do que muita gente, eu sei que vocês já vão estar comentando aí: meu Deus, a Mandy está namorando de novo. Meu Deus, outro namorado da Mandy. Meu Deus, mas outro namorado já? Que rápido, blá blá blá. Porque eu não sei de onde vocês tiraram a ideia que eu já mostrei um monte de namorada nesse canal, sendo que eu tenho um canal há 7 anos. E durante esses 7 anos eu só tive 2 relacionamentos, um de 3 anos, outro de quase 2, e foram as pessoas que apareceram nesse canal. Tive um tempo que eu estava solteira lá na Coreia do Sul, e daí sim, lá na Coreia do Sul eu postava como sempre posto, e como é, este canal é minha vida, eu postava o que eu estava fazendo, as pessoas que eu estava conhecendo, as amigas que eu saía, os amigos que eu saía e tudo mais. E eu acho que é por isso que o pessoal acha que eu tive vários namorados, quando na verdade... tive somente 2 no canal, né? Espero que agora o terceiro seja o último. É o último. Vem. Esse vai ter que casar. Vamos ter que fazer vídeo de casamento aqui pro YouTube. Porque, né? E, pra falar a verdade, qual seria o problema também se eu tivesse tido vários namorados? Ou se alguém tem vários namorados? Ou se alguém acaba o namoro e já está, depois de uma semana, namorando com outra pessoa? Qual o problema de uma pessoa namorar bastante? Né, Bastê? Qual o problema? Bastê? É uma gata que namorou bastante, a gente viu pelo tanto de gatinho que ela teve, né? Então ela entende o que eu tô falando. Mesmo se eu tivesse tido 10, 20, 30 namorados, cara, não ia ter problema nenhum se eu estivesse namorando novamente e contando pra vocês. Porque cada um sabe a sua vida, cada um é feliz de um jeito. E que bom se alguém tem disponibilidade, se alguém tem disposição pra ter tanto namorado assim, né? Porque... E lembra que eu falava assim: não, a gente tem que pensar bem, você tem que pensar bem, você não pode fazer isso, você não pode fazer aquilo. Deixa eu falar uma coisa pra vocês, que é o que aconteceu comigo, eu acho que acontece com todo mundo também. A gente não manda no coração, a gente não manda no sentimento, e quando a gente sente o que eu senti quando a gente encontra alguém que nos faz bem, nosso coração acaba mandando alguma coisa que a gente tem que investir naquilo, né? E foi por isso que eu acho que foi tudo tão rápido também. E tá acontecendo tudo tão rápido. Porque vamos falar a verdade, quem não arrisca, não petisca. Na verdade, se você tá com alguém que tá te fazendo bem, se você tá com alguém que te trata bem, te respeita,
quer as mesmas coisas que você, luta pelas mesmas coisas que você, te apoia em todos os sonhos que você tem, não tem por que você ficar se resguardando e tudo mais. Claro que tudo com pensamento, né? E meu boy é a pessoa com quem eu estou dividindo esse apartamento, porque eu já falei, né, pra vocês que eu tenho salão em Porto Alegre. Daí, como a gente já tava se vendo de 3 a 4 dias por semana, esses dias que a gente se via, que a gente tinha que fazer uma enrolação toda, às vezes a gente ficava no salão até, decidimos pegar esse apartamento. Daí, quando eu vim pra Porto Alegre, eu fico aqui com ele, às vezes a gente vai lá pro sítio, então vamos ver como é que vai indo, e tudo isso vocês vão acompanhar aqui pelo canal. Cheio dessa tarde, tá com vergonha? Sim. Maria tatuagem, não pode ter uma tatuagem. Mas falando sério, eu quero saber de você, Silvio, o que que você acha? Será que a gente vai dar certo? Você já tá querendo me matar nessa quarentena? Eu tô com muita vergonha de gravar vlog na frente dele, se eu ainda não melhorei, mas agora que a gente tá junto eu não posso ter vergonha, né? Os gatos estão tudo pulando. Mas acho que vai dar certo, a gente já tá dando certo, a gente nunca brigou, a gente nunca teve uma discussão muito séria. E como é que você se sente namorando uma youtuber? Você se sente bem? É diferente, né? É diferente? Por que que é diferente? Porque eu tô falando contigo enquanto você tá na câmera? Talvez, porque eu tô falando com você enquanto o pessoal tá assistindo? Talvez, ou vocês estão vendo? Vocês estão no meio de uma conversa. Nossa! Mas você se sente mal? Não, pra mim tá sendo uma experiência muito boa. Tá sendo uma experiência muito boa. Então, galera, eu vou respeitar ele, não vou mostrar ele enquanto ele não tiver ok pra ser mostrado. E é isso, acho que não tem muito o que falar, só que eu tô namorando com ele e que agora vocês vão ter bastante conteúdo de casal. Espero que sim, porque isso monetiza bastante. Vocês adoram brincadeira, porque não tem outra forma, né? Agora a gente tá vivendo junto, a gente tá morando junto. Querendo ou não, tu vai ter que fazer parte dos meus vídeos, porque os meus vídeos são minha vida e você faz parte da minha vida agora? Sim. Sim? Que fofo. Então é isso, galera. Um beijo, até o próximo vídeo. Ela tá mordendo a cabeça dele.